Muito bom dia, senhoras e senhores deputados. Vamos dar início à nossa reunião, cujo ponto único da ordem de trabalhos é a audição do presidente da IDD Portugal de France, Dr. Marco Capitão Ferreira, que é ouvido a requerimento do grupo parlamentar do Partido Social Democrata. O requerimento foi distribuído e propõe-se ouvir o professor Marco Capitão Ferreira a propósito da reestruturação das indústrias de defesa, entre outras matérias, sob responsabilidade da IDD. Para apresentar o requerimento, dispondo de 5 minutos para o efeito. Tem a palavra o Sr. Deputado Carlos Reis, após o que seguirá uma intervenção do professor Marco Capitão Ferreira, seguindo-se as rondas pelos partidos, de 5 minutos a primeira, 3 minutos a segunda e depois 2 minutos para cada deputado inscrito. O Sr. Deputado Carlos Reis tem a palavra, se faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Cumprimentar naturalmente o professor Marco Capitão Ferreira e as senhoras e os senhores deputados. E agradecer a sua presença no Parlamento. O requerimento que o PSD apresentou na reunião de, penso que de 12 de outubro, foi votado pelo Bloco de Esquerda, pelo CDS, o PCP esteve ausente e o Partido Socialista absteve-se. Isto quer dizer o quê? Quer dizer que há um entendimento quase consensual e generalizado de que as indústrias de defesa presididas pelo seu professor não tenham prestado a esta comissão satisfações que nos façam compreender o tal plano que prometeu aqui entregar e acabou por não entregar. Nós não fazemos destas audições, e quero que entenda isto, ou não queremos fazer destas audições quase comissões de inquérito em que estamos aqui a perguntar ao Sr. Professor coisas desagradáveis sobre nomeações ou até sobre investimentos que não dependem apenas da IDD ou do Ministério da Defesa e que também dependem da tutela das finanças. Mas aquilo que nos tem obrigado recorrentemente a falar das indústrias de defesa e da holding que gera as participações na área da defesa por parte do Estado tem sido o facto de que sempre que se fala na IDD, salvo raras exceções, fala-se por razões que nós não entendemos que são benéficas para a área da defesa nacional. E aquilo que acontece é que este requerimento surgiu depois de mais uma nomeação, naquilo que parece ser uma porta giratória de nomeações na área da defesa, e, portanto, entendemos que, em face dos problemas que existia na Arsenal, e existe na Arsenal do Alfeite, em face da falta de explicações que temos em relação ao tal plano, que foi prometido por si, penso que em julho do ano passado e que nunca apareceu, e em face dessas notícias que estavam conta da contratação tanto do Dr. Alberto Coelho como do Dr. Antunes Fernandes, que saiu por razões pessoais da Arsenal do Alfeite para depois ser contratado pela IDD, é esse conjunto de situações e de circunstâncias que nos fez voltar a pedir a presença do professor Marco Capitão Ferreira aqui. Mas quero realçar novamente que nós não queremos, com estas audições, estar, de certa forma, a penalizar aquilo que deve ser a promoção da economia de defesa, da boa gestão das participações do Estado nas empresas que estão na área da defesa, mas que a falta de esclarecimentos em relação a uma série de assuntos nos faz pedir a sua presença. E, portanto, eu nesta primeira intervenção deixava só estas notas, porque me parece muito importante ouvir o professor Marco Capitão Ferreira, para que depois, na primeira ronda, possamos, aí sim, colocar-lhe algumas questões mais específicas, sobretudo sobre a questão da Arsenal do Alfeite e sobre as nomeações que nos fizeram apresentar este requerimento em sede da Comissão de Defesa Nacional. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado. Sr. Professor Marco Capitão Ferreira tem a palavra para uma intervenção inicial, que utiliza naturalmente como
entender, dispondo para o efeito de 8 minutos. Faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente, Srs. Deputados. Eu julgo que não necessitarei dos 8 minutos para dizer duas ou três coisas que me parecem importantes. Em primeiro lugar, como o Sr. Deputado bem relembrou, eu estive cá em junho e estarei sempre que me queiram. Portanto, a falta de informação corrige-se, digo eu, também assim, e a disponibilidade tem sido sempre da nossa parte total para, construtivamente, vir dar conta daquilo que são quer as dificuldades, quer as atividades que vão sendo realizadas. E, portanto, não sinto, mas admito que possa ser uma percepção minha, não sinto que não tenhamos vindo a prestar informação e, em todo o caso, resolveremos isso hoje e em todas as futuras ocasiões que entendam oportunas. Tal como já aconteceu, aliás, no passado, com toda a naturalidade. Quanto às questões de o que é que tem sido feito em termos de reestruturação, a maior parte dos atos de reestruturação são naturalmente públicos e têm vindo a decorrer. Eu recordo que este processo de reestruturação das indústrias de defesa em Portugal, a sua origem pode ser traçada até uma resolução do Conselho de Ministros de 2014, que já antevia esta necessidade e determinava uma série de operações que têm uma complexidade técnica, jurídica e contabilística bastante elevada. Ela está hoje em dia renovada, incluindo os desenvolvimentos que entretanto foram acontecendo, quer no âmbito da União Europeia, quer no âmbito da NATO, e que obviamente informam muitíssimo aquilo que devem ser as nossas opções em matéria de organização e preparação do conjunto da economia de defesa e não apenas das empresas em que o Estado ainda tem participações. Faça isso, talvez lembrar que é um ponto de informação que não será novo, mas que eu julgo que talvez possamos sublinhar, que no âmbito desta reestruturação, por exemplo, foram objeto de liquidação uma série de sociedades cuja necessidade ou justificação já não se verificava. E vamos em 4. E, portanto, isso é, cada um deles é um dossiê com as suas complexidades. E esse trabalho tem vindo a ser paulatinamente feito, sem, e talvez por isso não é notícia, sem qualquer perturbação ou dificuldade para lá do trabalho que é preciso fazer para as coisas acontecerem. E, portanto, esse plano está perfeitamente executado neste momento e está perfeitamente integrado naquilo que é o plano de negócios da própria IDD Portugal Defense, reestruturada há um ano e meio, mais coisa, menos coisa, arredondando, e que tem vindo a completar e concretizar estas operações. Sobre o arsenal, eu vou abordar quais são as perguntas concretas, eu tenho, obviamente, todo o gosto em responder às mesmas. E quanto à política e aos nossos procedimentos em matérias de contratações, também terei todo o gosto em esclarecer quais são, mediante as perguntas que haja sobre essas matérias. E neste momento, por mim, Sr. Presidente, muito obrigado. Perdão. Muito obrigado, Sr. Dr. Marco Capitão Ferreira. Então, para dar início à primeira ronda de questões, tem a palavra o Sr. Deputado Luís Reis, do Partido Socialista. Sr. Deputado, tem a palavra. Muito obrigado, Sr. Presidente, Sr. Professor Marco Capitão Ferreira, Sras. E Srs. Deputados, muito bom dia a todos. Quero naturalmente começar por dar as boas-vindas ao Sr. Professor Marco Capitão Ferreira, a esta comissão, que o recebe pela segunda vez enquanto Presidente da IDD. É sempre um gosto, e o Grupo Parlamentar do PS saúda a sua presença e disponibilidade para aqui estar hoje, a propósito de um requerimento apresentado pelo Grupo Parlamentar do PSD. E começo precisamente por aí, pelo requerimento do PSD, que aborda as questões relacionadas com a reestruturação do setor da economia e indústrias da defesa nacional e a situação da Arsenal do Alfeite em particular.
Ora, os senhores deputados conhecem bem o acompanhamento que esta Comissão tem feito sobre esta temática, em particular ao longo do último ano. Desde junho de 2020, que a Comissão de Defesa Nacional, motivada por diversos requerimentos, tem procedido à audição de vários elementos ligados à Arsenal do Alfeite, e ainda há menos de um ano tivemos mesmo a oportunidade de ouvir em audição o próprio professor Marco Capitão Ferreira, na altura recém-empossado enquanto presidente da IDD. Para além disso, estas temáticas têm sido alvo de abordagem em praticamente todas as audições regimentais com o Sr. Ministro da Defesa Nacional, questões levantadas, aliás, por deputados do próprio Partido Socialista. Senhoras e senhores deputados, creio que o que não falta a este Parlamento e, em particular, a esta Comissão de Defesa Nacional é escrutínio sobre a IDD, sobre o arsenal do Alfeite e sobre as indústrias de defesa em geral. Importa também corrigir o requerimento apresentado pelo grupo parlamentar do PSD quando afirma que o arsenal do Alfeite já vai em 3 conselhos de administração nos últimos 2 anos. Isto não corresponde simplesmente à verdade. Houve um conselho de administração que não foi reconduzido, sendo substituído pelo conselho de administração que se mantém em funções até à data, substituindo-se apenas o seu presidente, que, como se sabe, saiu por motivos pessoais e foi substituído por um membro que já integrava o conselho de administração como vogal. Enfim, para não falar da preocupação do PSD com, e cito, nomeações e digitações para cargos na IDD, como se não fosse natural que uma empresa com a dimensão e relevância da IDD precisasse de recursos humanos qualificados para funcionar e desenvolver o seu trabalho. Aliás, o PS recusa-se mesmo a entrar numa espécie de quase fulanização sobre os quadros com currículo reconhecido na área da Defesa Nacional e que hoje prestam serviços na IDD, porque não nos revemos de todo nesta política de casos, nesta forma de fazer política que outros grupos parlamentares alinham e fazem questão de alimentar. Senhor Presidente, Senhor Professor, este é um setor importantíssimo da Defesa Nacional e da nossa economia, especialmente nesta altura de recuperação económica. A base tecnológica e industrial da defesa está assente em mais de 300 entidades, na sua maioria micro, pequenas e médias empresas, que empregam todas elas cerca de 32 mil pessoas. Estão organizadas em clusters que abrangem, entre outros, os setores da aeronáutica, construção e reparação naval, dos têxteis, mas também da automação, da robótica, engenharia e desenvolvimento de software. O volume de negócios destas empresas ultrapassou nos últimos anos um montante de 6 mil milhões de euros, sendo destes 6 mil milhões de euros, 72% corresponde a exportações. E neste sentido, a IDD tem neste contexto um papel de enorme relevância, porque para além de continuar a supervisionar participações públicas em empresas que implicam já hoje mais de 2.600 empregos, 350 milhões de euros de ativos e um volume de negócios em torno também dos 350 milhões de euros, assumirá ainda outras funções nos termos previstos do seu plano de negócios, tais como a concretização da política europeia relacionada com os projetos PESCO, do Fundo Europeu de Defesa, políticas públicas decorrentes da Lei de Programação Militar, mas também os compromissos da NATO e do próprio programa de governo. Importa, por isso, valorizar as medidas que o Ministério da Defesa promoveu em conjunto com o Ministério das Finanças no setor da economia e defesa nacional e no âmbito da reestruturação das participações públicas da economia nacional. Assim como importa valorizar a consolidação da gestão de participações públicas no setor da defesa, que permitiu à indústria da defesa assegurar efetiva autonomia e capacidade de cumprimento das missões das Forças Armadas, bem como a capacidade de resposta aos desafios da internacionalização, apostando em clusters desde logo na área da construção e reparação naval, comunicações, sistemas avançados e simulação de treino e setor aeroespacial. Esta foi uma reestruturação corajosa, responsável, necessária e que, mais uma vez, executa e cumpre o que está escrito no programa de governo, discutido neste Parlamento e que o PS não pode deixar de saudar. Não se pode, em menos de cerca de um ano, como faz o PSD, pedir ou até mesmo exigir ao Sr. Presidente da IDD e ao seu Conselho de Administração que concretize todos os objetivos e metas que têm definidas para a globalidade do seu mandato, o que consideramos naturalmente demagógico e irrealista. Enfim, para terminar, Sr. Professor, quero deixar naturalmente algumas questões. A primeira das quais relativamente ao contrato pendente do arsenal do Alfeite com a Real Marinha de Marrocos. O que lhe pergunto é se existe alguma novidade relativamente ao dossiê e o que isso poderá representar para a empresa e para o setor de economia e defesa nacional. Quanto à gestão do programa de aquisição de navios de patrulha oceânica e articulação com a Marinha Portuguesa, que foi atribuído precisamente à IDD, o que lhe pedi é
situação, e termino já, um ponto de situação que me explicasse que envolvimento terá o Arsenal de Alfeite e outras indústrias portuguesas na produção destes navios e que efeito multiplicador representará para a nossa economia. E, por último, que desafios mais urgentes foi confrontado no seio das indústrias de defesa em que o Estado tem participações e que soluções foram adotadas. Muito obrigado, senhor. E qual é que é, neste momento, termino, o nível de concretização operacional dos objetivos estratégicos que o Estado colocou à IDD. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor deputado. Senhor Dr. Marco Capitão Ferreira, tem a palavra, se por favor. Eu vou começar pelas perguntas, sou pena de ficar sem tempo para lhes responder. Marinha Real de Marrocos, vamos, objetivamente. O navio deu entrada na Arsenal no dia 25, estará durante 22 meses em intervenção na Arsenal do Alfeite, e é um contrato para um valor global com algum interesse, mas acima de tudo sinaliza uma coisa muito importante para nós, que é a prova de conceito de que a internacionalização da atividade do Arsenal do Alfeite está perfeitamente ao nosso alcance. Obviamente que isso requer que depois tenhamos do lado dos investimentos, eu diria que estamos neste momento no limite do que é possível fazer nestas áreas sem termos o plano de investimentos. Mas sobre esse assunto também, se for caso disso, gostaria até de poder dar também alguma informação adicional. Quanto aos navios de patrulha oceânicos, está concluído o processo de negociação do contrato interadministrativo entre a IDD e o próprio Ministério da Defesa, que vai enquadrar, regulamentar e responsabilizar a IDD Portugal Defense pela gestão do programa dos NPOs. A nossa expectativa de capacidade de incorporação da indústria nacional é, obviamente, bastante elevada, nomeadamente porque é um projeto que já tem tradição no tecido português. É um projeto onde, através, nomeadamente, de parcerias internacionais, temos capacidade de alargar esse grau de intervenção e, portanto, a nossa expectativa e o nosso nível de ambição é que o grau de incorporação suba bastante em relação àquilo que foram os primeiros 4 navios. Enfim, como saberão, são um total de 10 navios de patrulha oceânica e trata-se agora de construir os 6 que faltam para completar a série de 10. A nossa expectativa, e haverá o cuidado de mensurar isso, e assim que houver dados disponíveis, terei todo o gosto em vir partilhá-los, de não só manter, mas reforçar, e reforçar com alguma expressão, o envolvimento de empresas portuguesas e empresas portuguesas em parceria com outras empresas europeias no desenvolvimento deste projeto. Quanto à questão da reestruturação e do tempo, eu acrescentaria um fator, eu sei que é fator para toda a gente, incluindo para esta Comissão e para todo o país, mas tudo isto, toda esta reestruturação, e devo dizer, e vou sair aqui um bocadinho das vestes de Presidente do Conselho de Administração da IDD, e eu faço investigação nesta área há mais de 15 anos. Esta reestruturação foi pensada e nota-se. Isso significa que tem uma série de desafios, mas também significa que tem uma coerência, tem uma linha, tem um rumo, o que, para mim, é uma condição de sucesso. Quanto ao desenvolvimento da base tecnológica industrial de defesa, e não queria não tocar nesse ponto, porque é absolutamente crucial. É crucial para a autonomia e para a soberania das Forças Armadas no cumprimento das suas missões, mas também é crucial porque o efeito económico do desenvolvimento deste tipo de setores é muitíssimo interessante e muitíssimo importante. Talvez também por isso, são 40 setores de atividade. As entidades presentes na base tecnológica industrial de defesa ou na economia de defesa, que é uma expressão que eu prefiro, atravessam 40 setores de atividade económica. Atravessam o têxtil, a metalomecânica, as comunicações, a eletrónica, e depois atravessam áreas altamente tecnológicas, como a automatização, como o Big Data, inteligência artificial, no contexto, aliás, de desenvolvimentos quer no âmbito europeu, quer no âmbito da NATO, que obviamente também acompanhamos, que é essa a nossa responsabilidade. E o que vemos é que, eu vou dar 3 indicadores muito rápidos,
Portugal é o sétimo país da União Europeia e a IDD aqui tem uma função de suporte, portanto o mérito é todo ele do Ministério da Defesa Nacional e das Forças Armadas. Portugal é o sétimo país que participa em mais projetos da cooperação estruturada permanente. Há aqui uma clara aposta em que estamos, eu diria, muito acima do nível de relevância normal que seria de esperar face à dimensão portuguesa no contexto europeu. Somos o sétimo país que participa em mais projetos. Segundo, o Fundo Europeu de Defesa tem este ano, termina aliás no dia 9 de dezembro, a primeira ronda de candidaturas. Estão a ser formados consórcios europeus, faz parte do ADN do Fundo Europeu de Defesa, peço desculpa, só para concluir, que estes consórcios são internacionais. Eu não posso adiantar números porque só fecha no dia 9, mas posso dizer que num esforço conjunto entre a Direção-Geral de Recursos de Defesa Nacional, a Direção-Geral de Política de Defesa Nacional e a própria IDD, temos 40 de empresas portuguesas em diálogo para integrar em consórcios. Isto é promissor em termos daquilo que possamos vir a conseguir fazer já nesta primeira call do Fundo Europeu de Defesa. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Tem então a palavra o Sr. Deputado Carlos Eduardo Reis, do Partido Social Democrata, para colocar as suas questões. Muito obrigado, Sr. Presidente. Parece-me ter havido aqui alguma confusão porque, se repararam, eu tentei colocar um tom sereno nesta audição, porque entendo que estamos aqui numa lógica de podermos chegar a alguns esclarecimentos. De facto, o Sr. Professor Marco Capitão Ferreira esteve sempre disponível para vir a esta comissão. Foi preciso estar aqui 2 anos para me apelidarem, o PSD apelidarem a minha intervenção de demagógica e irrealista. E com toda a frontalidade, Sr. Deputado, deixe-me dizer-lhe que o escrutínio no cargo parlamentar é o nosso trabalho e, portanto, tudo aquilo que fizemos dentro do quadro das nossas competências foi a bem da defesa nacional. E a verdade é que, se nós não agarrássemos a questão da situação do Alfeite, e aí tenho que também dizer que o Bloco de Esquerda o fez, ainda hoje não saberíamos aquilo que se tinha passado no Alfeite e falta muito por saber. E nós não o fazemos para penalizar o Partido Socialista nem para penalizar o Governo. Fazemos-o porque reunimos com a Comissão de Trabalhadores que nos diz que não havia dinheiro para salários. Vemos o Presidente do Conselho de Administração demitir-se. Vemos que não há uma estratégia apresentada para o futuro do Alfeite. Chamamos o Secretário de Estado do Tesouro que nos diz que há dinheiro para o ano, que arranjou 5 milhões de euros, desculpa a minha expressão, rapados do Orçamento de Estado, mas que não tem um plano de viabilização para o futuro. Também nos diz que esse plano de viabilização não passa pelos 2 investimentos que são absolutamente consensuais entre todas as administrações, algumas delas nomeadas pela IDD, que é a Ponte de Cais e a Doca Seca, e o Estado do Tesouro diz uma coisa completamente ao contrário, quer dizer, enfim, não passa por aí, passa por um investimento à longo e virado para a internacionalização. Até, se calhar, no fundo, acaba por ser a mesma coisa. Aquilo que ele nos disse é que não ia dar dinheiro ao Ministério da Defesa para fazer estas obras. E, portanto, este escrutínio que nós temos feito é bem da Defesa Nacional e muito puxado também por aquilo que acontece nos Conselhos de Administração da Arsenal do Alfeite e do que nos dizem a Comissão de Trabalhadores e aquilo que vemos. O Sr. Deputado, há de convir que quando há salários em atraso numa empresa participada do Estado, é um problema que nós temos que abordar na Comissão de Defesa Nacional. E eu não entendo que isto seja nem demagógico, nem irrealista. E outra coisa, em relação às nomeações, não é o PSD que inventa estas situações. Não é o PSD que é responsável pelo Dr. Antunes Fernandes se demitir por razões pessoais do cargo de Presidente do Conselho de Administração da Arsenal do Alfeite e depois ser contratado para fazer estudos da economia de defesa pela IDD. Eu não estou a dizer que o senhor não tem competência. Estou a dizer que a situação é estranha, que merece escrutínio. Também não foi o PSD que contratou o Dr. Alberto Coelho, que saiu num processo complicado depois da questão do Hospital Militar de Belém, saiu das funções que exercia e que também foi contratado por uma empresa tutelada pela IDD, que é a TI, e que, portanto, enfim, que nos merece aqui alguma discussão e alguma vontade de escrutínio, porque era uma pessoa
sobre a qual pendiam algum tipo de considerações menos positivas em relação à gestão do dossiê do Hospital Militar de Belém, e, portanto, entendemos que esse escrutínio deve ser feito. E, portanto, nós estamos aqui de boa fé, estamos aqui a tentar que sejam esclarecidas algumas questões, e em relação ao plano de reestruturação, eu não tenho nenhuma dúvida que o Sr. Professor é uma pessoa competente. Eu também não tenho nenhuma dúvida que tenho experiência para fazer o plano de reestruturação. Mas quem nos prometeu o plano de reestruturação foi o Sr. Professor, e nós não temos nenhum plano de reestruturação que chegou à Comissão. E, portanto, isso até está gravado e está feito, e está dito numa audição aqui no Parlamento. E, portanto, se nós pedimos essa documentação, não é porque somos demagógicos ou irrealistas. É porque há aqui, de facto, algum trabalho feito e queremos saber aquilo que, de facto, o Governo e a IDD querem para as indústrias de defesa. E foi por isso que eu, no início, tentei colocar um tom sereno nesta discussão para não intoxicarmos aquilo que é mais importante para nós, que é perceber de facto o que é que vocês querem fazer. Acabou de me dizer, por exemplo, que há 4 empresas que foram ou extintas ou dissolvidas, enfim, pronto, vamos agora elaborar sobre isto. Então, porque é que pediram a reclassificação da holding para tipo A? Pronto, é uma questão que lhe deixo. Deixo-lhe também mais algumas questões específicas para que me possa responder. Tem tido reuniões com as finanças para recapitalizar a Arsenal do Alfeite? Confirma ter contratado o Presidente Missionário da Arsenal do Alfeite para fazer estudos sobre a economia de defesa? Porque ele foi contratado, sabemos, mas se é para esta área, para fazer estudos sobre a economia de defesa, se falou com o Sr. Ministro sobre esta contratação? E já agora, para terminar esta primeira ronda, perguntar se o Sr. Presidente tinha conhecimento das responsabilidades que eram imputadas ao Dr. Alberto Coelho pelo relatório de auditoria às obras da reabilitação do antigo Hospital Militar de Belém. Estou a terminar, Sr. Presidente. E considerando que o Sr. Ministro, depois de receber este relatório, o enviou para o Tribunal de Contas para a apreciação de eventuais irregularidades, o Sr. Presidente abordou esta contratação com o Sr. Ministro da Defesa Nacional. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Sr. Dr. Marco Capitão Ferreira, tem a palavra, por favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Eu vou manter a minha metodologia de começar por tentar responder às perguntas e depois, então, um enquadramento para ter a certeza que não falho nenhuma. Enfim, parte da intervenção do Sr. Deputado não me é dirigida e eu não lhe vou responder, naturalmente, até porque não cabe no âmbito das minhas funções. Se foi pedida a reclassificação da holding, foi. A holding da defesa, aliás, por uma resolução do Conselho de Ministros de 2012, aliás, um par de resoluções, a 36 e a... agora não me lembro do número da segunda, mas há duas RCMs em 2012. E a holding da defesa tinha uma classificação A. No âmbito da reestruturação, a nossa preocupação estava noutro sítio e, portanto, não se fez a reclassificação da antiga IDD, que era C, para refletir as novas atribuições e responsabilidades que tinha e que levaram a que, em 2012, a holding da defesa tivesse sido classificada como A. Falha nossa que estávamos preocupados com outras coisas. E, portanto, sobre a reclassificação, é isto que tenho para dizer. Os critérios, conforme foram aplicados pela Resolução 72 de 2012, dizem que a holding da defesa deve ser classificada como A. E deve, já agora, por várias razões, uma das quais é para refletir a complexidade de gestão, pura e simplesmente. Se tem havido reuniões, tem havido imenso diálogo com ambas as tutelas. Como é sabido, as empresas públicas têm duas tutelas, uma tutela setorial e uma tutela financeira. E, como é evidente, nós mantemos o diálogo com as tutelas. Não posso, Sr. Deputado, dizer-lhe que cometeu uma pequena imprecisão. Eu disse que, efetivamente, entregaria aqui o plano de reestruturação quando ele estivesse aprovado. Eu não entrego planos de reestruturação que submetia às tutelas setorial e financeira antes delas terem a ocasião de os analisar e sobre eles se pronunciarem. E, portanto, eu diria que esse é um pedido que deve ser feito. Não é verdade, porque em junho eu informei aqui que o plano, assim que estivesse pronto, ia para as tutelas. E o Sr. Secretário de Estado, quando cá esteve,
eu tive a ocasião de assistir à audição, disse que o tinha recebido. Portanto, esta Assembleia está informada de que ele está entregue. E está entregue desde fevereiro. É natural... Eu não sei quem é que tem que perguntar. O que eu tenho que esclarecer é que não incumpri coisa nenhuma com aquilo com que me comprometi aqui, na medida que aquilo que eu me comprometi foi apresentar o plano quando ele estivesse aprovado. E ele ainda não está. Não estou a dizer que não compreendo as razões pelas quais um plano destes demora a aprovar. Mas já agora, e havendo algum tempo, deixe-me dizer-lhe que há muita coisa que tem sim vindo a ser feita porque não depende ainda de uma aprovação formal, porque não tem uma consequência financeira direta, tem, contudo, consequências financeiras indiretas muito importantes. E outro ponto onde gostava de fazer uma precisão é dizer que não há tema sobre salários em atraso na Arsenal do Alfeito. Ponto. Houve, mas não há. Eu disse não há. Não há tema sobre essa matéria. O que demonstra que, quando aqui dissemos que a empresa ia ser reorientada e estabilizada, estávamos a falar a sério. E aí temos tido a colaboração das tutelas, quer a setorial, naturalmente, quer a financeira, sem as quais tal não teria sido possível. E já agora é justo dizê-lo, um empenhamento diário constante do parceiro natural da Arsenal, que é a Marinha. O que é que aconteceu desde a última vez que cá estive? Foi concluído, nos termos do contrato de concessão, o processo de revisão de preços, que desequilibrava a exploração da empresa. Esta revisão de preços deveria acontecer anualmente e nunca tinha sido feita desde 2009. Foi feita este ano. Está concluída, está aprovada e já está em vigor. E com esta revisão, nós temos condições para afirmar que não só não é tema hoje, como dificilmente voltará a ser tema, uma vez que se corrigiu aquilo que não tinha sido corrigido ao longo de 12 anos. Também houve um esforço enorme de redução de custos na empresa, com eliminação de chefias, fusão de departamentos, etc. Arrancou o curso piloto da Academia do Arsenal em outubro deste ano, o qual, aliás, já tem financiamento aprovado. O projeto foi separado e já tem financiamento aprovado. E eu acho que é um momento que demonstra bem a diferença. A formação voltou ao Arsenal do Alfeite. E isto não é uma coisa pouca, ou eu acho que não é uma coisa pouca para o futuro da empresa e para os interesses do país. Estou fora do meu tempo, não é verdade? Muito obrigado, peço desculpa. Já está, mas ainda vai cá voltar, portanto. Alguma coisa que tenha ficado por responder pode ficar mais para diante. Senhor Deputado João Vasconcelos, do Bloco de Esquerda, tem a palavra, se faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente, Srs. E Srs. Deputados, Sr. Assessor. Cumprimentar o Dr. Marco Capitão Ferreira, Presidente da EDD. É notório que a reestruturação das indústrias de defesa no nosso país anda a marcar passo desde 2014, para não ir mais longe. Tivemos a destruição, ou pelo menos a privatização, de uma empresa de referência na construção e reparação naval, os Estaleiros Navais de Viana do Castelo, e outras empresas de referência, como o Arsenal do Alfeite, ao ser transformado na Sociedade Anónima em 2009, começou a percorrer uma via dolorosa que não para de se agravar. Todos sabemos que a Arsenal do Alfeite vive dias muito preocupantes. Houve dificuldades, por exemplo, até no pagamento de subsídios de Natal no ano passado, até salários dos trabalhadores, não tem havido demissão de novos trabalhadores, nem investimentos, etc. Também é verdade que alguns problemas foram resolvidos fruto do financiamento de uma entidade bancária, mas o problema estrutural continua. Por sua vez, o anterior governo PS e o atual procederam à extinção da anterior holding, a Empordef, que era uma empresa lucrativa, sucedendo-lhe a nova EDD, que o senhor doutor é o presidente. Como se sabe, a EDD resulta do upgrade da anterior EDD, responsável pelo apoio à internalização das empresas de defesa. As empresas e indústrias de defesa nacionais têm, assim, andado nas bocas do mundo pelas boas e menos boas razões.
O facto da sua reestruturação andar a marcar passo, talvez não seja alheio, talvez, a nomeação e demissão de sucessivas administrações de várias empresas do setor, saltitam de umas empresas para outras, até regressam administrações anteriores, por onde tinham passado, e no nosso entender, a situação apresenta-se de várias preocupante ao ponto da própria comunicação social. Não é o Bloco de Esquerda que diz, é a comunicação social, que diz que a porta giratória do Governo para as empresas marca as escolhas de Cravinho. É, portanto, na nossa opinião, o Governo não tem andado bem nesta matéria. Por exemplo, Senhor Presidente, só o Arsenal de Alfeite já vai, numa dúzia de anos, aí na sexta ou sétima administração. E temos o caso do Senhor Dr. José Miguel Fernandes, que passados 6 meses se demitiu do cargo de Presidente da Administração, alegando motivos pessoais, depois, no mesmo mês, entra como assessor na IDD. Aliás, o Bloco de Esquerda até fez um requerimento nesta comissão para ouvir o Sr. Ministro da Defesa Nacional, mas o Partido Socialista e o CDS reprovaram esse requerimento. Depois temos casos como, por exemplo, a Transparência Internacional, que diz que, enfim, a Comissão de Defesa não fiscaliza devidamente o Governo no setor da defesa. Isto é apenas uma nota. Voltando ao caso do Dr. José Miguel Fernandes, como disse, sabe-se que em 2013, quando fez parte do Conselho de Administração do Arsenal, pronto, acabou por ser envolvido em decisões polémicas, como o despedimento de técnicos especializados, isso é o que diz também a comunicação social, mas há outros casos, enfim, como se sabe, da doutora Ana Sofia Santos, da doutora Karina Nunes e também do doutor Alberto Coelho, como já foi aqui referido, para liderar em Pordef, as tecnologias de informação S.A., não obstante ter sido visado uma auditoria da Inspeção Geral de Defesa Nacional pela derrapagem de mais de 2 milhões de euros nas obras do antigo Hospital Militar de Belém. Bom, se o Sr. Presidente de IDD pudesse esclarecer um pouco mais as situações, portanto, o Bloco de Esquerda agradecia. Se sabe quais são os motivos pessoais que o Dr. José Miguel Fernandes alegou para sair do Arsenal, porventura, se terá havido algumas divergências no Conselho de Administração, ou porventura, também pelo facto de tutela não disponibilizar as verbas necessárias para algum investimento no Arsenal, poderá ter levado também a essa situação. Já agora, o Sr. Presidente, Marco Capitão Ferreira, tinha dito em outubro passado, pelo menos o que vem na Comissão Social, que o Dr. José Miguel Fernandes passou a trabalhar na IDD no contexto da elaboração de um estudo compreensivo sobre a economia da defesa. Se pode explicar um bocadinho melhor esta afirmação. Por outro lado, se sabe se existe ou conhece algum balanço do desempenho de todos os indigitados nas suas funções das empresas participadas, bem como respectivos resultados financeiros. Por outro lado, já se falou aqui na reclassificação da IDD para a empresa de classe A, como se sabe, isso implica a subida de 3 para 5 administradores, se isso já está concluído, essa situação. Por outro lado, penso que no âmbito dessa reclassificação, o Ministério da Defesa avaliou em cerca de 250 milhões de euros as participações do Estado nas indústrias de defesa. E vou já terminar, Sr. Presidente, a Direção-Geral do Tesouro e Finanças desceu esse valor para cerca de 100 milhões de euros. Se o Sr. Presidente sabe qual é a razão de uma tão grande discrepância entre as duas entidades. E já agora, com base nos seus conhecimentos, qual o valor que se encontra mais acertado ou próximo da realidade, se são os 250 milhões ou se são os 100 milhões. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Sr. Tomar Capitão Ferreira, tem a palavra para responder. Sr. Deputado, eu vou manter a metodologia, tentar primeiro responder a perguntas e depois ao enquadramento, mas não posso deixar de dizer que temos que estabelecer aqui um critério uniforme como é que se contam administrações. Porque ou são 3 ou são 6 e na realidade não há rigorosamente nenhuma correspondência com a realidade. Porque o que houve foi uma alteração num mandato, num Conselho de Administração. Uma pessoa. Não são 5 ou 6, nem 7 ou 8. E o Sr. Deputado vai-me desculpar a franqueza, mas não sei se reparou que eu disse que voltámos a ter formação no Arsenal do Alfeite. E lamento que já não lhe suscite interesse essa matéria, porque era uma matéria que o Bloco de Esquerda, e com justiça, perguntava. Aproveito para lhe dizer também que o Arsenal abriu
nas últimas semanas, pela primeira vez em muitos anos, concursos para admitir 18 pessoas e vão abrir mais em 2022. Também pela primeira vez em muitos anos. Também lamento que isso não seja objeto de interesse. Até porque no passado era quando não havia condições para abrir as vagas. Quanto às informações da comunicação social, Sr. Deputado, é a minha responsabilidade e do Conselho de Administração, e enfim, eu respondo aqui com orgulho por uma equipa, mas como se imagina, este trabalho é um trabalho de uma equipa e não de uma pessoa. A equipa que me acompanha e eu próprio não tomamos decisões em função daquilo que é publicado na comunicação social, mas em função daquilo que é a situação real no terreno. E, portanto, eu não vou comentar coisas que são tidas como certas quando não estão. Por último, uma precisãozinha, a reclassificação não implica a alteração do número de administradores. Está no regime legal. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. E, portanto, estou a esclarecer, a reclassificação é um processo completamente independente do número de administradores que tem ou não tem. E neste momento, tal como previsto no respectivo plano de negócios, que levou para ser favorável da UTAM, que é uma entidade independente, como se sabe, no âmbito do Ministério das... A IDD já tem 5 administradores. E, portanto, não há nenhuma vantagem desse ponto de vista com a reclassificação, que é uma questão técnica e que é uma questão gestionária. E, portanto, não há nenhuma ligação entre as duas coisas, só para esclarecer isto. Quanto a se eu conheço as razões pessoais do Dr. José Miguel Fernandes, a resposta é sim, conheço-as porque ele teve a gentileza de as partilhar comigo, mas não estou disponível para entrar nisso e não estou disponível para discutir aqui coisas que são da reserva da intimidade de cada um. O Dr. José Miguel Fernandes é um alto quadro da administração pública à vontade há 20 anos, desde que foi subdiretor-geral do património, foi presidente da entidade fiscalizadora das contas dos partidos políticos junto do Tribunal Constitucional, foi administrador de várias empresas na área da defesa e foi, durante muitos anos, foi diretor da Faculdade de Ciência e Tecnologia, da FCT, peço desculpa, administrador, não diretor, administrador da FCT, e, portanto, os seus pergaminhos profissionais, eu diria que estão acima de qualquer... A sua participação, se eu posso concretizar o estudo de defesa, posso e posso desde já também anunciar, porque já tenho, felizmente, data para isso, e terei todo o gosto em estender ao seu Presidente e aos Vice-Presidentes da Comissão, e se algum dos senhores deputados tiver interesse, será objeto de apresentação pública no dia 17 de dezembro, e quantifica pela primeira vez e permite-me dizer coisas como há pouco, que são 40 setores de atividade. Não são 39 nem 41, são 40. Porquê? Porque temos dados. E temos dados porque fizemos um estudo. O saber acumulado do Dr. José Miguel Fernandes quanto à economia de defesa como um todo é um dado objetivo e não outra coisa. Quanto a outras questões, em Pordef já agora não era uma empresa lucrativa e eu posso dizê-lo porque... fui eu que presidi a comissão que efetivamente liquidou em Pordef. Aliás, nessa altura, julgo que um dos primeiros sítios onde vim apresentar cumprimentos foi aqui, à Comissão de Defesa. Em Pordef não era uma empresa lucrativa e tinha lá dentro aquilo que eram problemas passados de outras empresas do grupo que tinham sido lá deixados. E sobre esse processo, ou foi devidamente escrutinado pelo Tribunal de Contas, sem nenhum reparo. Muito obrigado, Setor. Está inscrito o Pedro. Eu não sei se o senhor deputado Pedro Moraes Soares deseja intervir ou não. Sim, Presidente. Então, Sr. Deputado,
Sr. Deputado Pedro Moraes Soares, CDS, tem a palavra, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Creio que todos me estejam... Estamos a ouvi-lo, mas não o estamos a ver. Penso que desligou a câmara. Se puder ligá-la, se não puder, ouvimo-lo. Eu estou com a câmara ligada. Agora sim, Sr. Deputado. Faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Cumprimentar, portanto, os senhores deputados. Cumprimento também especial ao professor Mar, portanto, Capitão Ferreira. Portanto, e deixar, portanto, três ou quatro notas, apesar de portanto, alguns conhecimentos que já aqui foram prestados. Em primeiro lugar, a pergunta portanto, que o grupo parlamentar do CDS pretende fazer é por que motivo portanto, os relatórios de contas portanto, de 2020 de BDD portanto, não se encontram portanto, no site, perguntar se foram aprovados ou não em Assembleia Geral e se não considera ou se não considerou relevante disponibilizar estes documentos antes da audição portanto, que aqui estamos a ter. Deixar também uma nota portanto, que o Sr. Ministro da Defesa Nacional anunciou em 2020 que o IDD, a reestruturação do IDD, iria gerar poupanças face à situação anterior à reestruturação, portanto, incluindo nas remunerações dos gestores. Na altura, os valores destas poupanças não foram facultados, portanto, daí perguntar ao seu professor, portanto, se tem ideia portanto, desses mesmos valores e que fez a IDD para cumprir com o objetivo portanto, referido pelo seu ministro no ano passado. Foi também anunciado em abril portanto, deste ano o lançamento portanto, da Academia do Alfeito, portanto, de acordo com o noticiado na comunicação social, portanto, os programas desenvolvidos portanto, na Academia teriam como objetivo a qualificar a qualificação dos profissionais da indústria naval, atrair e reter quadros superiores no designadamente ao nível de licenciaturas e mestrados e promover a inovação do cluster naval a partir do reforço da ligação com a indústria portanto, e a Academia. Em janeiro deste mesmo ano, Sr. Presidente, José Miguel Fernandes, tanto como aqui já foi referido, demitiu-se de Presidente do Arsenal, tanto ao feito, fazendo a alegação, portanto, de motivos pessoais, e foi, tanto contratado, tanto no mesmo mês, como assessor da IDD, portanto, da Portugal Defense. Portanto, esta demissão aconteceu numa altura em que havia, portanto, salários em atraso, entre outros problemas que foram também sendo diversas vezes noticiados, portanto, no Arsenal do Alfeito. Também, por indicação reportada pelo seu próprio Ministro da Defesa em 2020, que a reestruturação da IDD iria gerar poupanças como, ou para as quais contribuíram, iriam contribuir as remunerações, a produção das remunerações dos gestores, como compatibiliza, portanto, esta numa ótica de poupança, a disfuncionalidade do arsenal de afeito, espelhada designadamente no atraso do pagamento dos salários, com o objetivo expresso da Academia do Alfeito em atrair e reter quadros superiores, designadamente a nível de licenciatura e mestrado. Não deveria a própria instituição, portanto, o arsenal de afeito, ser um ponto de atração e não, portanto, de passagem, como se de facto tem vindo a verificar. E, por último, se não considera importante que a renovação, portanto, de caras os novos postos de chefia nas várias empresas e instituições militares e não militares, portanto, da defesa, não é esta a renovação uma condição sine qua non para a atração também de mais talento ou que exemplo deu em Portugal, portanto, neste sentido. Muito obrigado, Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado. Não posso dizer que as condições em que ouvimos foram as melhores, mas confio aqui na... É os efeitos do Covid, Presidente. As suas melhoras. Mas confio aqui na destreza do professor Mário Capitão Ferreira para ter apanhado todas as questões. Algumas já tinham sido, aliás, respondidas. Sr. Professor, tem a palavra, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Junto-me ao desejo de melhoras do Sr. Deputado. E efetivamente, algumas das questões já tinham sido respondidas, mas eventualmente valerá a pena, e eu até agradeço a oportunidade de poder desenvolver mais alguma coisa sobre elas. Porque é que o relatório de contas de 2020 da IDD não está publicado no site? Não está publicado no site, Sr. Deputado, porque ainda não foi objeto de apreciação, uma vez que o processo de fecho de contas da IDD reestruturada, o processo de fecho de contas da IDD reestruturada sofreu as vicissitudes de ser uma holding. Ou seja, há duas ordens de razões. Primeiro, é preciso esperar o fecho de contas de todas as participadas, e também há algumas delas, fruto do Covid e de outros fatores,
houve dificuldades. Depois tivemos que refletir adequadamente uma série de mudanças metodológicas quanto a coisas que não estavam a ser feitas com a orientação que se entende que é necessária e, portanto, isso tinha que ser corrigido e isso demora tempo. Terceiro, uma das liquidações, que foi a da EEN, veio a ocorrer apenas e tão só no ano 2020 e também implicou uma série de operações contabilísticas de alguma complexidade. O que posso dizer sobre essa matéria é que as contas da Arsenal do Alfeite de 2019, não as de 2020, peço desculpa, de 2020, estão aprovadas e publicadas no respectivo site. Eu posso enviá-las à Comissão, mas elas estão publicadas. As DDD não estão porque, diz a lei, só são publicadas depois de serem apreciadas em sede da Assembleia Geral. Estão, contudo, há muito pouco tempo, não quero aqui dar aquela imagem que estou a passar a lijar responsabilidades, foi-nos possível concluir esse processo nos últimos 15 dias e, portanto, as contas estão, neste momento, com as tutelas para a apreciação, as contas individuais da IDD, resta depois também as contas consolidadas, que são duas peças contabilísticas diferentes, estão entregues às tutelas para a apreciação, com vista ao agendamento da respectiva Assembleia Geral nas próximas semanas, e estão depositadas junto do Tribunal de Contas já. E, portanto, desse ponto de vista, não foram enviadas porque não estão aprovadas. As do Arsenal estão aprovadas, estão publicadas no respectivo site. Se for caso disso, tenho todo o gosto em fazer chegar a cópia daquilo que está no site da Arsenal a esta comissão. Quanto às outras questões, Sr. Deputado, já tive a ocasião hoje de dar conta de que a Academia do Arsenal já está a funcionar. Já está a funcionar e já há financiamento para o investimento necessário para, depois deste primeiro ano em que funcionaremos em regime de projeto piloto, e neste projeto piloto estão neste momento a ser formados 20 quadros para aquilo que são os desafios, e este é um passo que não é apenas importante para a Arsenal do Alfeite, é importante para a indústria naval portuguesa que exista a capacidade de formar para as novas tecnologias que não vão ser apenas para navios militares, vão ser também para navios civis. E, portanto, esta não é apenas uma necessidade, é uma necessidade, obviamente, para responder à evolução tecnológica dos meios da Marinha, que se espera que venha a ser grande, mas é também uma forma de criar um ecossistema que, do ponto de vista daquilo que é o cluster naval em Portugal, implica uma qualificação generalizada do tecido económico. E, portanto, este projeto da Academia é um que nos dá especial interesse. Aliás, fizemos duas, porque a OGMA também teve que fazer, como já referi, uma Academia. Numa e noutra, já agora, o Sr. Deputado falava em quadros qualificados, eu reitero, estas academias têm como parceiros, no caso da Academia Aeronáutica, o Cluster AED e o Consórcio de Escolas de Engenharia. No caso da Academia do Arsenal, temos como parceiros a própria Marinha, naturalmente, o Consórcio de Escolas de Engenharia, novamente, liderado neste caso pela FCT, e a Associação de Indústrias Navais, onde está a Lisnav, onde está a West Sea, onde estão os estaleiros de Peniche, porque o cluster naval vai literalmente de Viana do Castelo a Vila Real de Santo António. E, portanto, estes stakeholders, como hoje em dia é usual dizer-se, estão todos alinhados. É isto que corresponde às boas práticas internacionais na ligação, também no ponto de vista da formação, mas não só, a ligação entre as universidades, as empresas e as entidades, como é o caso da IDD neste caso, que têm a obrigação de fazer a ligação entre as várias partes para que o todo funcione. Este nosso trabalho de articulação começa, portanto, a dar os seus frutos. Eu gostava de dizer mais coisas, mas já não tenho tempo e, portanto, muito obrigado. Fica para a próxima oportunidade. Vamos dar, então, início à segunda ronda de questões. As questões agora são de 3 minutos. E depois, o senhor também tem 3 minutos para responder a cada uma delas.
A segunda ronda do Partido Socialista começa com a senhora deputada, Dora Brandão. Faz favor, senhora. Muito obrigado, senhora deputada. Senhora deputada Dora Brandão tem a palavra, faz favor. Muito obrigada, senhor presidente. Senhor presidente, senhor Marco Capitão Ferreira, presidente da EAD Portugal de Enfense, senhoras e senhores deputados. Em primeiro lugar, quero agradecer em nome do Grupo Parlamentar do Partido Socialista ao Sr. Professor Marco Capitão Ferreira pelos esclarecimentos que já nos deu até este momento, que creio que contribuem muito para o esclarecimento deste Parlamento sobre a situação da IDD e das várias indústrias de defesa em que o Estado tem participações. Valorizamos a sua postura de transparência, de nos mostrar toda a informação que muito contribui para a nossa atividade de escrutínio, da ação governativa e do setor público empresarial do Estado. Acrescentar também que impulsionar a nossa economia da defesa deve simultaneamente representar um verdadeiro investimento no nosso sistema científico e tecnológico e no nosso tecido industrial. Isso só é possível através de um verdadeiro envolvimento com parcerias estratégicas entre a área da defesa e as universidades, o nosso tecido empresarial e a indústria transformadora. Só assim conseguiremos fazer deste setor um setor que produza um efeito multiplicador da economia nacional, aliado ao pilar da internacionalização e desenvolvimento da sua capacidade exportadora. A boa utilização dos instrumentos financeiros europeus ligados ao setor financeiro é também crucial justamente para essa alavancagem, constituindo esse desígnio parte das novas funções adstritas ao plano de negócios da IDD. Perguntava, Sr. Presidente, em primeiro lugar, qual o ponto da situação relativamente à concretização destes mecanismos e instrumentos financeiros europeus ligados à defesa, concretamente no âmbito dos projetos PESCO e do Fundo Europeu de Defesa, como é que as indústrias de defesa estão a beneficiar destes mecanismos, como têm já contribuído para o desenvolvimento económico de Portugal e para o crescimento do setor. Sublinhar que o Grupo Parlamentar do PS, como sempre esteve e é público, atento às particularidades que atravessam o arsenal do Alfeite, estamos em simultâneo absolutamente convictos que a IDD também contribuirá para a procura de soluções que visem alcançar o potencial de crescimento e viabilidade desta empresa, dado o papel central e ímpar que representa no setor da defesa e economia naval. A propósito disto, mas também da questão altamente relacionada com os instrumentos europeus, gostaria de perguntar de que forma o Programa de Recuperação e Resiliência, por exemplo, poderá contribuir para esse desígnio de crescimento e viabilidade do arsenal do Alfeite. Segundo, de que forma o Plano de Recuperação e Resiliência poderá contribuir para potenciar no seu todo as indústrias de defesa nacional e alavancar a nova visão ambicionada para este setor, já que referi a importância de envolver o nosso sistema científico e tecnológico nesse sentido, também perguntava se o recurso ao PRR não poderá simultaneamente concorrer para a capacitação e valorização dos recursos humanos, tendo em vista a aquisição de novas competências em novos e diferentes domínios, nomeadamente a nível dos projetos de inovação, produtividade que garanta os aumentos das cadeias de valor em curso, cadeias de valor com recurso à investigação e desenvolvimento nacional dos centros de investigação associados às nossas universidades. Muito obrigada. Muito obrigado, Sra. Deputada. Sr. Dr. Capitão Ferreira, tem a palavra, por favor. Muito obrigado. Sim, vou então começar, se calhar, pelo fim, se me permite. O PRR é, obviamente, uma oportunidade e não seria uma gestão prudente e sã da nossa parte se não tivéssemos feito o que fizemos, que foi candidatar a parte relevante e que cumpria os requisitos na primeira ronda de pré-candidaturas que terminou em setembro. E, portanto, o Arsenal tem uma proposta submetida ao PRR na qual temos muita confiança, temos parceiros muitíssimo fortes, e vou dizer isto pela quarta vez, o primeiro dos quais é a Marinha Portuguesa, mas também parceiros internacionais e parceiros nacionais que suportam uma proposta que estamos convictos que demonstra uma criação de valor que lhe permitirá ser considerada. Agora, como sabe, o processo de candidatura ao PRR, aqui visto do lado das empresas, é um processo competitivo. E, portanto, se estamos em jogo, estamos de certeza. Era só o que faltava. Aliás, a economia de defesa como um todo, só projetos com envolvimento direto da Portugal Defense são três no PRR, fora aqueles que, e muito bem, as empresas do setor, que são muitas, possam ter apresentado ou consórcios que possam ter integrado e que nós ainda não saibamos neste momento, o que acho perfeitamente natural. Não estamos aqui para perturbar as empresas nas suas iniciativas, estamos aqui para ajudá-las quando elas precisam. Portanto, só com participação direta da Portugal Defense há três.
E sabemos de mais 4 ou 5 porque nos foi pedido para integrarmos os consórcios. Portanto, eu diria que a economia de defesa está muitíssimo presente e muitíssimo atenta ao PRR, até porque a capacidade de realizar investimentos com rapidez, a capacidade de potenciar exportações e a capacidade de integrar novas tecnologias e aquilo que se chama indústria 4.0 são geneticamente características da economia de defesa. Portanto, eu diria que o grau de coincidência entre os critérios e aquilo que nós estávamos em condições de apresentar era elevado e, portanto, há uma parte importante das necessidades de investimento do arsenal que está neste momento sob consideração, como tem de estar, juntamente com todas as outras, em pé de igualdade e que nós esperamos que os méritos da mesma convençam quem venha a avaliar essas candidaturas. Temos feito o nosso trabalho de casa nessa matéria. Também o temos feito, já o referi, mas deixe-me talvez também concretizar qualquer coisa, FED ainda não temos resultados, não é? Temos é quantas empresas é que temos envolvidas, mas muito mais importante até, e há pouco não tive tempo de chegar aí, do que quantas empresas é que estão envolvidas na call de 2021, é quantas empresas é que já estamos a preparar para a call, para a abertura de concurso para a ida ao Fundo Europeu de Defesa de 2022. Porque em 2021 o calendário foi comprimido, em 2022, já em junho, há que estar a apresentar candidaturas e consórcios internacionais na área da defesa não se fazem em 3 ou 4 dias. Portanto, nós estamos focados já no ciclo de 2022. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Do PSD, tem a palavra novamente o Sr. Deputado Carlos Eduardo Reis. Faz favor, Sr. Deputado. Muito obrigado, Sr. Presidente. Senhor Professor, há pouco falou da revisão de preços, de facto foi uma das matérias que o Dr. Zé Luís Serra nos trouxe quando assumiu a Arsenal do Alfeite, e eu posso partir do princípio das suas palavras que a resolução do problema do Alfeite e na sua relação com a Marinha fica sanado com a questão do preço-hora. Porque se fica sanado o problema da Arsenal do Alfeite em termos competitivos e de faturação, por não fazer um preço abaixo do mercado em relação à Marinha, temos um problema na Marinha que vai ter que ser reforçada por via do seu orçamento para corresponder à atualização do preço-hora, que não era atualizado desde 2009, como disse, e muito bem. Dr. Zé Luís Serra colocou essa questão de forma muito clara, diga-se, nós compreendemos bem aquilo que ele queria dizer. Entendemos que era, de facto, um problema para a Arsenal do Alfeite. Aquilo que eu preciso que me esclareça é que se concorda que isto resolve os problemas e se, resolvendo os problemas do lado do Alfeite, vamos ter um problema do lado da Marinha para cumprir isto. Vai-me dizer que não pode responder, que tem que ser a tutela a responder a isso, mas, sendo um gestor público, também poderá entender que pagar 32 euros preço-hora ou pagar 60 são coisas diferentes. Portanto, se não transferimos o problema da Arsenal do Alfeite para a Marinha. Portanto, é uma opinião de gestor público. Outra das coisas que lhe queria colocar tem a ver com as obras. Estamos aqui há cerca de uma hora, ainda não falamos sobre as obras que há pouco referi e que são consensuais. E quando digo que são consensuais, permita-me que cite o último, o atual Presidente do Conselho de Administração da Arsenal do Alfeite, para contextualizar a minha questão. Continuamos a aguardar que o desenho da solução e a sua aprovação venha a ocorrer o mais depressa possível por parte do Ministério das Finanças, para que, de uma vez por todas, consigamos olhar para o Arsenal do Alfeite para além do dia de amanhã. Os trabalhadores da Arsenal do Alfeite, com os meios que têm à sua disposição, fazem verdadeiros milagres. Portanto, isto foi dia 16, e eu presumo que ainda não tínhamos o desenho da solução. Eu não faço, portanto, eu não sou uma pessoa, e considero uma pessoa minimamente capaz e inteligente, e portanto eu não peço o plano sabendo que ele estava à espera da aprovação. Neste caso, também não vou, peço apenas que me diga se este desenho da solução já está feito ou se continua na tutela. Portanto, acho que é questão simples. Quanto à IDD e às contas, já o colega deputado Pedro Moraes Soares colocou a questão e para mim está esclarecido.
E tenho ainda mais uma questão que tem que ver com a diferença de visão que nós temos para a Sinal do Alfeite. Pelo que eu percebi, os senhores incluíram nessa candidatura a fundos também as obras, os tais 70 milhões. É uma questão também, mas presumo que tenham incluído as obras nessas candidaturas. Nós entendemos, o PSD entende, que o problema da Arsenal do Alfeite devia ser resolvida para já por via do Orçamento de Estado, para ser muito mais rápido, não agora, até no ano anterior. E, portanto, queria deixar, para que ficasse também em ata, esta nossa diferença em relação à espera, que eu acho que a Arsenal do Alfeite, além de não merecer, não é inteligente nem estratégica. E, para terminar, Sr. Presidente, pedi ao Sr. Professor que me respondesse às últimas questões que eu fiz na minha primeira intervenção, que têm a ver com as nomeações que não foram respondidas nem abordadas. Há uma que foi abordada de leve, que tem a ver com a nomeação do Dr. Antunes Fernandes. Eu também não estou nada interessado, sendo razões pessoais e de foro íntimo, não é isso que nos traz aqui esta comissão, são questões políticas e, portanto, estratégicas, e se não quiser abordar a doutora Antunes Fernandes, aborda o doutor Alberto Coelho, que ainda não abordou aqui hoje. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Sr. Dr. Marco Capitão Ferreira tem a palavra. Sr. Deputado, eu vou começar por responder à pergunta que disse que sabia que eu não lhe ia responder, assim, confundindo as suas expectativas, e peço-lhe desculpa por isso. A revisão de preços, foi concluída, e o reforço orçamental necessário na Marinha para acomodar a revisão de preços já está autorizado pelo Ministério das Finanças. Portanto, não se transferiu nada como problema de um lado para o outro. Porque isso não é resolver problemas, isso é mudar os problemas de sítio. E nós gostamos mesmo é de resolver problemas. E, portanto, mudá-lo do Arsenal para a Marinha também não nos interessava. A Marinha é um parceiro, era só o que faltava. Portanto, isto está resolvido para 2021. Para 2022 são os senhores deputados que fazem o Orçamento de Estado, não somos nós. Saúde a intenção de contemplar os investimentos, e também lhe direi que essa é uma decisão que seguramente não passa pelo Conselho de Administração da IDD, passa pelo Parlamento. Posso lhe dizer que a previsão dos montantes necessários para investimentos na Arsenal do Alfeite será quantificada e será disponibilizada, seguramente, para ponderação de quem tem que elaborar a proposta e para ponderação depois de quem tem que aprovar o orçamento, que são competências, uma exclusiva do Governo e a outra exclusiva da Assembleia da República, e nenhuma das duas pertencentes ao Conselho de Administração da pobre IDD Portugal Defense. Nestas matérias faz, trabalha com o quadro que lhe dão. Se o Sr. Deputado fará essa proposta, eu não posso dizer que haverei com desagrado, que era só o que faltava. Devo-lhe dizer também que já temos financiamento do PRR para uma pequena parte do projeto, que é a Academia. São 2 milhões de euros, estão aprovados e estão em execução. Inclui obra, inclui acima de tudo a capacitação tecnológica da Academia para poder dar a formação que precisa de dar. Quanto às declarações do Sr. Presidente da Arsenal, eu não sei quando é que elas foram feitas exatamente, mas 16 de março. Ah, essas, com certeza. Vamos lá ver. Eu diria que estamos no seguinte ponto. No Arsenal ainda não podemos olhar para o médio e longo prazo, porque nos falta, efetivamente, os investimentos. Mas já não estamos a olhar para o dia da manhã. E, portanto, neste momento temos condições que há um ano pura e simplesmente não existiam e que o Sr. Presidente da Arsenal e eu próprio aqui sinalizámos como sendo imprescindíveis e que têm vindo a acontecer. Quanto a visões diferentes para a Arsenal, eu não acho que sejam diferentes, acho que são complementares. Acho que as empresas públicas não devem ser discriminadas nem positivamente nem negativamente. Se tem um projeto que alinha com os objetivos e acrescenta valor à economia nacional, não devem ser tratadas de forma discriminatória em relação a empresas privadas, nem positiva nem negativa. Também não parece que faça muito sentido dizer que só porque uma empresa tem participação do Estado não pode ter um projeto ganhador em termos de PRR. Não parece de todo, tanto que não parece que temos 3 candidaturas entregues. Quanto aos recrutamentos, deixe-me também dizer-lhe uma coisa. A IDD tem um quadro pessoal aprovado.
E esse quadro de pessoal aprovado tem em conta o facto de que ela foi reestruturada e passou a ter muitíssimas mais competências do que deveria ter. E os recrutamentos, e agora estou a falar de recrutamentos para a Portugal Defense, que são matéria diferente das nomeações de administradores. Esse é um processo que tem regras que são cumpridas, tem vagas que têm que ser aprovadas. Estamos, aliás, abaixo do número de vagas que tínhamos aprovado. Abrimos mais de uma dezena de concursos. Recebemos mais de uma centena de candidaturas. Há um procedimento interno que implica a análise por pelo menos duas pessoas, normalmente o diretor da área para a qual se está a fazer a contratação e o administrador que tem esse pelour, e que é depois analisado no plenário, no conjunto do órgão colegial da administração. E, portanto, estas vagas são publicadas naturalmente no site da IDD, como têm de ser, e é consultada, como sempre, a Bolsa de Emprego Público. Muito obrigado. Muito obrigado. Sr. Deputado João Vasconcelos, tem a palavra, por favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Agradecer as respostas do Dr. Marco Capitão Ferreira às questões que coloquei inicialmente. Voltando ao orçado ao feito, para já, Sr. Doutor, não coloquei a questão da academia, porque também não tive tempo nessa intervenção. Irei colocar agora. Mas, de modo geral, sabemos que é uma empresa estratégica de referência do nosso país, com 82 anos de existência, e se não forem feitos os investimentos considerados necessários com alguma urgência, portanto, a empresa corre sério risco de vida. Repare, e falo, por exemplo, da Doca Seca, o Sr. Ministro da Defesa tinha dito que era uma obra prioritária em 2017 e a mesma devia estar concluída até o segundo semestre de 2018, portanto, nada temos, e sabemos que a DOCA precisa de ser prolongada dos 138 para os 220 metros para poder alocar, enfim, dois navios em simultâneo. Isso naturalmente não tem acontecido, não tem sido possível, não existem essas obras e naturalmente há prejuízos para o arsenal. Veja-se agora também a questão dos submarinos, impede que outros navios sejam reparados. Mas também temos a Ponte Cais, com 82 anos de existência e que estão completamente obsoletas e que necessitam da sua substituição urgente. Portanto, temos aqui duas obras com um investimento previsto de 15 milhões de euros. A questão que também queria colocar, se o Sr. Presidente souber, é em relação à segunda lancha salva-vidas, tendo em conta que a primeira já foi concluída. Há mais de 30% do trabalho realizado, mas corre sério risco não ficar concluído por falta de investimentos, portanto, qual o desfecho. E já agora também, portanto, é importante o lançamento da cabine do arsenal, sem dúvida, portanto, pensamos que será positivo, tendo em conta os objetivos que norteiam, portanto, essa criação, assente nas raízes da antiga escola de formação, sem dúvida, e que, naturalmente, terá que ter em conta a admissão de novos trabalhadores. Como se sabe, paulatinamente eles têm vindo a ser reduzidos ao longo dos vários anos, desde 1.200 trabalhadores, há uns anos esta parte. Em 2009 passaram para 684, em 2015 para 500, em 2020 para 448, e em outubro passado detinha apenas 430 trabalhadores. Portanto, não deixa de ser uma situação preocupante se quiser manter esta empresa com importância que ela tem na economia nacional, nomeadamente no setor da defesa. E já agora, a questão que solicitava ao Sr. Presidente, enfim, movendo as suas influências como Presidente DDD, que tem a ver com o descongelamento das promoções de cerca de 50 trabalhadores do Arsenal Boa Feito. Tivemos aqui, numa audição da defesa, o Sr. Ministro dizer que ia tentar sensibilizar o Sr. Ministro das Finanças para o descongelamento destas promoções. Mas o que é certo, nada foi feito. Enfim, o que pedia ao Sr. Presidente, já agora, junto às finanças, junto ao setor da defesa, para que houvesse este descongelamento, para que estes trabalhadores tenham direito àquilo que é devido. E para finalizar, se pudesse falar um pouco, portanto também consultei, sobre a Academia Aeronáutica de Portugal, que falou aqui há pouco, sobre a importância que irá ter no âmbito da ZOGMA, nomeadamente para contratar 300 novos colaboradores nos próximos 5 anos, e
com uma base instalada em 2022, portanto, essa academia, com uma capacidade inicial para 100 alunos. Se pudesse um bocadinho concretizar, portanto, obrigado, estas senhora, ideias. Muito obrigado. E dispensaria, Sr. Presidente, da terceira ronda. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Sr. Dr. Marco Capitão Ferreira. Tudo menos mover influências, isso é que não. Pode ser mal. Muito obrigado, Sr. Presidente. Pode ser mal interpretado. Pode ser pessimamente interpretado e devo-lhe dizer que, como é evidente, o dossiê de descongelamento de promoções não é uma decisão que esteja na esfera da Portugal Defense, nem do Conselho de Administração da Portugal Defense. Segunda coisa, risco de vida da Arsenal do Alfeite. Eu vou tentar sublinhar mais uma vez esta ideia. Já não estamos aí. Ponto. É a avaliação de quem acompanha a gestão da empresa todos os dias. Se quiserem acreditar nela, acreditam. Se não quiserem, não acreditam. Continuar a falar em risco de vida da Arsenal é danoso. Numa altura em que nós estamos, por exemplo, a negociar parcerias e o aprofundamento de parcerias com grandes gigantes europeus do setor da construção. E, portanto, continuar a falar de uma empresa que está em risco de morte e depois falar em parcerias a 5 e 10 anos para desenvolvimento tecnológico torna-se um bocadinho difícil. E, efetivamente, já não estamos aí. Felizmente, depois de muito trabalho e algumas dores de cabeça, não estamos aí. Por exemplo, posso-lhe dizer que no sábado foi feita a flutuação e o undocking do arpão. Pela primeira vez em mais de uma década nós conseguimos completar em Portugal uma intervenção de revisão no meio com a complexidade de um submarino, que é uma aposta que, aliás, vem de há muitos anos atrás. Não começou agora, como é evidente. E essa operação foi concluída no sábado, eram 3:30, 4 da tarde, com sucesso, o navio foi flutuado, o submarino, e levado para a base naval, onde entrará agora no normal processo de testes de aceitação por parte da Marinha Portuguesa, com enormes elogios por parte da TKPMS, que é o fabricante, e que foi o apoio que tivemos neste processo, além do da Marinha, como sempre. E, portanto, isto é um sinal de vitalidade, isto é um sinal de capacidade que o Arsenal é capaz de chegar lá. Eu não gosto de uma análise estritamente quantitativa quanto à força de trabalho. Acho que meramente contarmos cabeças não é, hoje em dia, aquilo que faz diferença na vitalidade de uma empresa. É o que é que elas lá estão a fazer e quanto valor acrescentado é que conseguem trazer aos processos. E, aliás, como trabalham a generalidade dos estaleiros, quanto à entrega, a primeira lancha salva-vidas será entregue até ao final do ano, julgo que no dia 7 ou 9, perdoem-me alguma imprecisão, mas são muitos dossiês e muitas datas, será entregue à Marinha a primeira, não a segunda. Até porque os graus de concretização das obras eram um dos problemas contabilísticos que existiam. Era a contabilização do grau de completude das obras não era feita com a metodologia que entendemos que é mais apropriada. E, portanto, esse é um assunto que teremos que trabalhar com a Marinha para o futuro. Por fim, a Academia Aeronáutica, ainda bem que me pergunta isso. A Academia Aeronáutica não é da OGMA, é by OGMA. O que isto quer dizer o quê? Nós estamos a conversar com a TAP Manutenção e Engenharia, nós estamos a conversar com outras empresas do setor, algumas menos conhecidas, Aeromec, etc., que também vão precisar de técnicos qualificados. Portanto, o que temos ali é uma escola para o cluster aeronáutico, não é só para a OGMA. Agora, sem ela, não conseguimos responder a este contrato de manutenção de motores, que é uma mais-valia enorme para o país. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Bom, Sr. Deputado, Sr. Presidente, desculpe. Não considere isso uma ofensa. Não. Era ao contrário, um elogio imersivo. Muito bem. Concluímos a segunda ronda. Portanto, vamos dar início à terceira. O Partido Socialista não quer participar, o Bloco de Esquerda também dispensou. Está inscrito então o Sr. Deputado Carlos Eduardo Reis. Faz favor, Sr. Deputado. Muito obrigado, Sr. Presidente. Em relação, deixe-me dizer-lhe, Sr. Professor, que eu não levo a mal até às vezes o tom paternalista,
com que me vai ensinando quais são as competências que nós temos na IDD, quais são as competências que o Parlamento tem. Eu conheço-as e nós já fizemos algumas propostas em sede de debate do Orçamento de Estado. Algumas até que foram de acordo com o Partido Socialista e com outros partidos, outras que foram rejeitadas em votação, nomeadamente até o quadro de praças, que eu acho fundamental, mas isso é toda uma outra questão. E, portanto, não leva mal que tem, é professor e, portanto, tem uma vertente pedagógica muito grande e eu levo isso com grande galhardia. Deixe-me dizer-lhe uma coisa. Não somos nós, não foi o PSD que inventou o problema da Arsenal do Alfeite. E, portanto, ao estarmos a falar sobre a solução de futuro e ao ir buscar, isto pegando na sua resposta ao deputado João Vasconcelos, ao estarmos a ir buscar a citação do Dr. José Luís Serra, estamos preocupados com o plano e aquilo que vão fazer. Porque a tutela das finanças sabe muito bem aquilo que a Arsenal do Alfeite precisa, tanto é que chegou a aprovar, a lançar a portaria 373 em 2017, como sabe, muito melhor que eu, com as obras que eram necessárias e aprovando uma empreitada, que depois não concretizou. Portanto, a tutela das finanças sabe muito bem que, por via do Orçamento de Estado, pode dotar a Defesa Nacional de condições para haver, de facto, um futuro diferente para a Arsenal do Alfeite. Quando disse que tínhamos uma visão diferente, ela pode, e aqui corrijo, pode ser complementar, como diz. Nós achamos é que a Arsenal do Alfeite, e aí acompanhamos também o deputado João Vasconcelos, que estava no risco de vida, ficamos contentes que já não esteja, que haja um vislumbre para lá do horizonte. Agora, o facto de nós estarmos repetidamente a falar na Arsenal do Alfeite é um motivo de preocupação, não é para vos criar nenhum entrave nas negociações que precisam de fazer para o futuro. E fechando este tema, até porque eu quero que a Arsenal tenha sucesso, fico satisfeito com aquilo que me disse em relação à questão também da Marinha e fico satisfeito que, por via do PRR, tentem essa ambição de chegar mais longe e dotar a Arsenal do Alfeite das condições que precisam. Sr. Presidente, eu peço-lhe só a tolerância para voltar a pedir, neste caso, ao professor e também ao Sr. Presidente, que o Sr. Professor responda à questão que eu fiz sobre as nomeações, que não tem nada a ver com competência, não tem nada a ver com o organograma, tem a ver com uma questão política. Aquilo que eu perguntei é muito claro. O Sr. Presidente tinha conhecimento das responsabilidades que eram imputadas pelo relatório da auditoria às obras da reabilitação do antigo Hospital Militar de Belém, considerando que o Sr. Ministro, depois de receber este relatório, o enviou para o Tribunal de Contas para a apreciação de eventuais irregularidades, o Sr. Presidente abordou esta contratação com o Ministro de Defesa Nacional. Estou a fazer esta pergunta desde o início desta audição. Muito obrigado, Sr. Deputado Carlos Reis. Sra. Deputada Ana Miguel dos Santos, tem a palavra. Obrigada, Sr. Presidente. Eu venho só intervir para dar mais tempo ao senhor Presidente da IDD, para poder responder às perguntas, porque a maior parte do tempo esteve, como o meu colega deputado Carlos Reis acabou de referir, a fazer uma explicação realmente dos procedimentos. E dito isto, eu queria só dizer que no site do Alfeite não estão publicadas, ao contrário do que disse, as contas de 2020, é só para lhe dizer. Acabei de o consultar neste momento, talvez por lapso, ou imprecisão sua, o terá dito. E depois queria também perguntar-lhe com muita... e até confrontá-lo aqui com as declarações aqui do Dr. José Miguel Antunes Fernandes, que deu aqui nesta Assembleia, antes de se demitir, pouco antes de se demitir, que quando questionado sobre a Academia do Alfeite, ele disse nesta comissão, e passo a citar: "A escola de formação só serve, como muitos equipamentos dentro desta casa, para dizer como é que se fazia a reparação em tempos idos, ou se quiser, em meados do século passado." Portanto, pode-me dizer que aquilo que se passa lá o Alfeite é o passado, a Academia será o futuro, mas o que é certo é que esta é a realidade do Alfeite, aliás, descrita pelo Presidente, que depois acabou por ser contratado para falar sobre a economia de defesa. E, portanto, quem é que tem aqui razão? O que é que se passa aqui? O que é que lhe apraz estes comentários? O que é que lhe apraz comentar? Obrigada. Muito obrigado, Sra. Deputada. Eu já agora também tinha uma questão que estava de colocar, voltou um bocadinho atrás. A sua primeira resposta, penso eu, em que o Sr. Doutor disse que tinham
estava concluído, não percebi se já assinado, o contrato interadministrativo entre o Estado e a IDD para a gestão do programa de construção dos novos 6 patrulhas. A minha pergunta era, em que é que consiste esse contrato? Ou seja, vão gerir o contrato em si e acompanhar a construção, ou vão fazer o procedimento concursal? Se já, em que ponto está o procedimento concursal para a construção dos navios, se já está se já foi feita a opção da modalidade de procedimento concursal e para quando é que está previsto que esse concurso seja lançado e se vai ser lançado já pela IDD. Muito obrigado. E pedir-lhe que fizesse um esforço para responder às questões do Sr. Deputado Carlos Eduardo Reis, para que o Sr. Deputado possa ver as suas pretensões satisfeitas. Muito obrigado, Sr. Deputado. Sr. Professor, tem a palavra. Obrigado, Sr. Presidente. Tem 6 minutos. Bom, muito objetivamente, Sr. Presidente, o contrato está negociado, faltará agora aprovar a respectiva minuta, assinar e ir a visto do Tribunal de Contas. É a nossa expectativa que os primeiros procedimentos públicos de aquisição venham a ocorrer durante o ano 2022. E para isto resultará deste contrato a formação de uma equipa de gestão conjunta entre a IDD, a Marinha e o próprio Ministério da Defesa para supervisionar todos os procedimentos que, por sua vez, também irão a visto do Tribunal de Contas. E, portanto, há aqui até uma dupla fiscalização do modelo. Se há alguma desinteligência, não. Eu subscrevo inteiramente. A escola do Arsenal, como ela existia, não fazia parte do futuro do Arsenal. E por isso tivemos até o cuidado de lhe chamar uma coisa diferente. Não enjeitamos, e temos muito orgulho, na história da escola do Arsenal. Mas sabemos que o futuro do Arsenal depende de ter uma estrutura de formação adequada às necessidades do futuro. E por isso temos uma Academia do Arsenal. Ela integra, completa e expande aquilo que eram as capacidades da escola do Arsenal. Portanto, não há aqui nenhuma desinteligência. Há simplesmente uma constatação de que o modelo não pode ser ressuscitado como estava, porque não serve para o futuro. O que temos é que definir um modelo para o futuro, sem esquecer o muito que aprendemos com as décadas de funcionamento da escola, que, aliás, faz muita falta ao cluster naval ter estas capacidades conjuntas de formação. Sr. Deputado, tentando não ser pedagógico, e peço desculpa por isso, o Estatuto do Gestor Público claramente diz, quando se trata de nomeação de administrações, havendo ou não havendo uma sociedade pública, que é uma holding, essas nomeações são da competência das tutelas financeira e setorial devidamente articuladas. E, portanto, sobre esse assunto, é isso que eu tenho a dizer. Também lhe devo dizer, já agora, numa nota mais geral, que o recrutamento de quadros na área das indústrias de defesa é uma tarefa extraordinariamente difícil, porque não abundam tanto quanto isso, apesar dos 100 currículos que recebemos, nem todos eles eram muito conhecedores, por exemplo, desta área, que é uma área que tradicionalmente é difícil. E, portanto, não é de hoje, e digo eu, não deixará de ser amanhã, verdade, que há quadros que são, vêm para a indústria de defesa de uma experiência em órgãos de gestão ou como técnicos no Ministério da Defesa Nacional ou nas Forças Armadas. Estranho seria que os fôssemos recrutar ao cluster ferroviário. E, portanto, esta questão não é, repito, não é nova. Atravessa gerações de necessidades. Quadros vindos do Ministério para a IDD sempre houve, desde que a IDD é a IDD. Quadros vindos de funções na Direção-Geral de Recursos de Defesa Nacional para a administração de empresas foram decisões que também no passado aconteceram. E repito, estas segundas não são da nossa competência. O que lhe posso tentar enquadrar é isto. É absolutamente
imprescindível que possamos contar com pessoas que, à partida, conhecem o setor porque elas mais depressa acrescentam valor. E é por isso que não há aqui nenhuma novidade, nem há aqui nada senão a constatação de uma realidade muitíssimo simples. Se eu preciso de alguém para a área da economia de defesa, vou procurar pessoas que tenham conhecimentos nesta área. Ou, pelo menos, os conhecimentos de base necessários para podermos depois especializá-las rapidamente nestas matérias. E repito, e não vou entrar na questão de nomes em concreto e perfis e competências, é um fenómeno que não é de hoje, que não é desta IDD, que não é desta holding da defesa, é um fenómeno que sempre se verificou e que o que não se verificou sempre foi a transformação dessa situação numa qualquer outra coisa que eu honestamente não me cabe explicar porque não me identifico com essa caracterização. Sr. Presidente, permite-me só uma... Faça você também. Provavelmente fui eu que não coloquei bem a questão. Eu já sei que as nomeações são coisas que acontecem sempre e que é importante ir buscar as pessoas que são mais competentes. Eu não pus em causa a competência do Dr. Alberto Coelho. Vou reformular a pergunta, se me puder responder, e se a mesa me permitir. Quem propôs o nome do Dr. Alberto Coelho? Foi o Ministério da Defesa? Foi o Sr. Ministro que propôs o nome? Que indicou o nome? O Sr. Professor teve algum... foi ouvido nesta matéria? Sr. Deputado, deixe-me só dizer o seguinte. Eu entendi que o professor Marco Capitão Ferreira respondeu a essa questão, especificando que não tinha sido da competência dele essa sua nomeação, que essa nomeação é uma competência do acionista, portanto foi nomeado pelo Ministro da Defesa e pelo Ministro das Finanças, ou por quem tinha essa responsabilidade. Foi isso que eu entendi, dito pelo Sr. Deputado Marco Capitão Ferreira. Portanto, eu considero que nesta última resposta, a resposta foi dada. Nas anteriores não tinha sido, mas desta vez foi. Está bem, Sr. Deputado? Foi isso que eu entendi, penso que foi isso que o Sr. Doutor aqui disse. Bom, Srs. Deputados, damos então por concluída a nossa audição. Muito obrigado ao Dr. Marco Capitão Ferreira pela disponibilidade para aqui estar. Foi uma audição difícil em circunstâncias. A sua marcação foi difícil por circunstâncias que se prendem com o processo que estava previsto de haver aqui uma discussão orçamental nesta época e que não houve. Tudo indica que esta, se não houver indicação em contrário, será a nossa última reunião. Já fizemos as despedidas ontem. Portanto, Srs. Deputados, está concluída a reunião e até logo à tarde, encontramos no plenário. Sr. Doutor, muito obrigado por aqui.